Foi só a Selic sofrer mais um corte e já estão perguntando de novo. A renda fixa morreu? Fala, galera, balaço.com.br, beleza? Esse vídeo vai ser um pouquinho rápido porque eu tive que viajar ontem, fiz fazer provas, deve estar vendo pela minha cara que eu tô todo queimado, esperando o sol, dormi pouco, então eu vou ter que ser um pouco mais sucinto. Mas também o assunto não é novidade. Cortam a Selic e sempre perguntam se a renda fixa já era, o que fazer agora. Mas a resposta não vai ser muito diferente, beleza? Antes de começarmos, eu convido você a acessar o balaço.com.br, que é nosso portal principal onde fica nossas redes sociais. Lá também você encontra nosso link pra lojinha, outras coisas, novidades, outras coisas que tem por lá. Também não deixe de curtir, compartilhar, se inscrever no canal se não for inscrito. E principalmente também comentar, porque com o comentário de vocês eu consigo trazer conteúdos relevantes de verdade para o canal, beleza? Certo, caiu novamente a Selic. Agora nós estamos no menor patamar histórico de vez, o 4.5. Pode ser que caia mais, não sei. O ano fechou, esse ano não cai mais porque não tem mais tempo. Mas muita gente tá achando agora que botaram o último prego no caixão da renda fixa. A renda fixa, vamos ser honestos, ela não morreu e nem vai morrer tão cedo. Porque o objetivo da renda fixa não é fazer você ficar rico, entendeu? Selic não deixa ninguém rico, tesouro direto, CDB, nada disso. A renda fixa é uma modalidade de investimento que tem um risco muito baixo, ou seja, que você tem um acordo, né, pré-estabelecido de quanto você vai receber no final daquele título e você recebe seu dinheiro mais aqueles juros. Geralmente é assim, ou é IPCA, né, que é a inflação, ou é Selic. Isso é renda fixa, ok? Ela é feita, geralmente ela é utilizada para que você tenha uma reserva de emergência, como no caso do Tesouro Selic, ou poupança, para quem gosta de poupança, particularmente não gosto, CDB, né, todos esses títulos com liquidez diária, é bom observar, são geralmente utilizados para reserva de emergência, né? Dinheiro que você precisa na hora. Então, não é um dinheiro que você está preocupado com rentabilidade. Então, o que eu vou dizer para vocês é, a renda fixa não morreu, o que morreu foi um rentismo, ou seja, é aquela tentativa de fazer muito dinheiro com apenas título, sem risco nenhum, com título de renda fixa, né? Aí você pergunta, poxa, mas a gente já teve patamares históricos de 14% ao ano, será que a gente não vai ter mais essa rentabilidade? Olha, espero que não, honestamente, porque se chegarmos a um ponto de pagar 14% ao ano, isso significa que nossa economia está muito ruim, e foi o que aconteceu na época. Essa taxa, a base de juros, ela é usada para calcular pagamentos do governo, por exemplo, e a base também para o CDI. Ou seja, ela tenta corrigir o dinheiro para não ficar abaixo da inflação, por exemplo. Então, se está a 14% é porque a inflação está alta, seu dinheiro não está valorizando tanto assim. Entendeu? Às vezes está pagando 4,5%, mas você não está perdendo poder de compra, você está ganhando mais poder de compra. Se você observar países muito melhores do que o nosso, em termos de economia, como por exemplo os Estados Unidos, você mal chega a 2% na taxa base de juros deles. Então, e fora os lugares que tem deflação, tem taxa base aí negativa. Então, a taxa alta de juros não significa nada. Mas se você realmente quer rentabilidade, quer investir para ganhar dinheiro, não tem jeito, você vai ter que arriscar, você vai ter que entrar em ativos com maior volatilidade, como ações, fundos imobiliários, que é um pouco mais seguro aí, pelo menos psicologicamente falando, do que as ações. Não é que não tenha risco, mas geralmente quem está saindo da renda fixa migra primeiro para fundos imobiliários, né? Ou vai direto para as ações, né? Cada um tem seu perfil. Mas você ainda pode manter uma parte da sua carteira em renda fixa por segurança, porque tem épocas que a bolsa também não está bem. Então você tem uma reserva ali para o caso de ficar doente, bater com o carro, acontecer qualquer imprevisto que você precise liquidar rápido o dinheiro, porque aí renda variável já pode não ser interessante, ok? Então, renda fixa não morreu, não vai morrer, gente. Ela só vai pagar menos. Mas o objetivo dela não é fazer você ficar rico, é reserva de emergência. E outros projetos? Se quiser lucrar mesmo, aí tem outros mercados, estude bastante. Aqui no canal tem alguns vídeos sobre isso. Eu não sou analista financeiro, mas trago também algumas experiências que eu faço. Se você quer montar uma carteira mais equilibrada, você também pode usar robôs de investimento como Monetos e Warren. É isso aí, galera. É um vídeo curtinho mesmo, só queria dar esse recado aí. Eu também tô, não devo estar com a cara muito boa, então eu não vou ficar torturando vocês. Deixem nos comentários o que vocês querem que eu traga aí. Ficou alguma dúvida sobre renda fixa? Quer ver alguma coisa de renda variável? Deixa aí que eu tô montando conteúdo pro ano que vem. E essa semana deve sair os resultados finais aí da Warren e da Monetos, da experiência que a gente tá fazendo, beleza? Meu nome é Elias Ribeiro. Ao fim desse vídeo tem algumas recomendações. Um grande abraço.